Fala aí pessoal, tudo bem? Sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao canal. Hoje eu quero mostrar para vocês um vídeo bastante especial, acho que vai ser muito útil para aquelas pessoas que têm um televisor com problema de placa principal, como esse daqui, por exemplo. E eu vou mostrar para vocês já já o porquê que eu estou falando isso. Esse televisor aqui é um 32LH35FD. Para quem conhece, para quem já está acostumado a lidar com esses aparelhos, né? Para quem já tem um bom tempo de experiência, sabe que esse modelo de televisão ele tem uma placa principal um pouco problemática. Depois de um tempo de uso, ela começa a apresentar problemas de BGA, entendeu? E é uma placa que você não encontra mais para substituição, já que é um televisor antigo, entendeu? Embora seja um televisor antigo, ele já tem conversor digital integrado, ele já é um televisor Full HD, entendeu? É daqueles modelos mais top de linhas, né? Só que os primeiros modelos da LG top de linha que foram feitos. E o que acontece? Esse televisor, um dos problemas bastante comuns quando ele apresenta um defeito no processador lá, um problema de BGA, é que quando você liga o aparelho à rede elétrica e aperta o botão para ligar, a luzinha azul, ou melhor, a luzinha vermelha fica piscando ali na parte de baixo, fica piscando, piscando, piscando. Demora um bocado, depois a luzinha fica azul e clareia a tela. Simplesmente clareia a tela, liga o backlight, ela vem sem vídeo, sem som, sem nada. Entendeu? É um defeito bastante comum desse modelo. Um outro defeito que pode acontecer também é o televisor parar de funcionar a HDMI. Você acha que é o chaveador HDMI, você troca, fica na mesma situação, entendeu? E sem contar outros defeitos que esse televisor pode apresentar, simplesmente por conta de mau contato do processador, tá? É uma TV problemática nesse sentido, claro que quando ela foi lançada, nos primeiros anos de uso, é um aparelho que não dava problema, mas depois de um determinado tempo, começou-se então a apresentar defeito em todas as TVs dessa linha. Eu digo com relação às TVs que tem o modelo LH35, pode ser 32LH35, 42LH35, entendeu? Então dá muito problema essa televisão. E esse televisor aqui, ele estava aqui parado já há algum tempo. Eu passei um orçamento para substituir a placa, eu achei uma placa usada para substituir e eu já passei as condições para a pessoa, né, que a placa usada ela teria garantia de 3 meses, mas não se sabia quanto tempo duraria, então ele por fim acabou abandonando a televisão, deixou a televisão aqui e não quis saber o conserto. Isso já faz alguns anos, inclusive eu agora ia pegar e desmontar essa TV, só que ela está num estado de conservação tão bom, mas ela está impecável essa televisão. Eu fiquei com dó de fazer isso. Então o que eu vou fazer? Ao invés de eu desmontar para aproveitar o display, eu vou aproveitar a TV e substituir a placa principal. Eu quero que vocês acompanhem comigo aí no vídeo a partir de agora. Bom, uma das coisas que nós vamos ter que verificar aqui é o seguinte. A placa que eu quero adaptar utiliza uma fonte de alimentação com um conector diferente, um conector menor. Então eu vou ter que compatibilizar o conector da placa principal com o conector da fonte original da televisão. O conector original da televisão ele é um pouco maior, ele tem praticamente a maioria das tensões que a gente vai precisar para funcionar a placa principal que eu vou adaptar, só que obviamente, como vocês podem observar, essa placa nova ela utiliza uma fonte de standby de 3,5 V, enquanto que a placa maior, a placa antiga, utiliza uma tensão de 5 V. Então eu vou ter que fazer primeiramente uma alteração nessa fonte para que eu consiga alimentar a tensão de standby, para que eu possa compatibilizar a tensão de standby para a placa principal, entendeu? E para fazer esse tipo de trabalho é necessário que eu verifique então todas as tensões que eu vou precisar, fazendo uma comparação entre as duas fontes de alimentação, verificando aqui os dois conectores e fazendo então uma adaptação em uma das pontas do conector do cabo que liga a placa principal nova à placa da fonte original dela e fazer então uma modificação pino a pino para poder puxar todos os pinos que eu preciso, com as funções que eu preciso, com as tensões necessárias para o funcionamento dessa placa.
galera, eu fiz aqui então a adaptação do cabo dos conectores, já que eles são diferentes, né? Um tem um tamanho maior que o outro, mas eu segui a linha de alimentação de todos os pinos aqui, seguindo a função de cada um, né? No caso, esse pino aqui, ele está saindo aqui dessa fonte, onde vai ser ligado uma placa de uma TV LN5400 da LG. E esse daqui vai ser colocado aqui, ó, na fonte. Entendeu? Olha aqui. Então, eu utilizei a fonte da LN como uma referência para poder fazer, então, as conexões. Já que todos esses cabos aqui são ligados em paralelo, né? O pino 1 desse cabo é ligado no mesmo pino 1 da placa principal. Então, praticamente é a mesma coisa. Então eu fui mudando apenas, removendo os pinos daqui e colocando no conector da fonte antiga, da TV antiga, aonde nós vamos adaptar a placa principal, entendeu? Só tem um pequeno detalhe: a tensão de standby da LN5400, ela é de 3.5 volts, enquanto que essa outra aqui, ela é de, deixa eu ver aqui, 5 volts. Então, como é que eu vou resolver essa questão? Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma procurada aqui na linha de 5 volts e eu vou colocar em paralelo com essa linha dois diodos em série, entendeu? No caso, essa linha aqui, ó. Vou fazer um pequeno corte aqui na placa e vou colocar dois diodos em série para poder derrubar, fazer uma queda de 1,4 volts nessa tensão aqui. Aí a gente vai conseguir então fazer a ligação da placa principal aqui nessa placa da fonte. Vou fazer isso então. Bom, fiz aqui então a interrupção da trilha por baixo da linha de 5 volts e coloquei em série com ela dois diodos aqui, um N4007, para a gente poder fazer uma queda de tensão. Fiz aqui o desacoplamento da saída dos diodos com um capacitor de 100 nano para evitar algum tipo de anomalia nessa linha. E agora nós vamos colocar essa placa lá na TV, ligar a alimentação dela e colocar a principal e ver o que vai acontecer. Bom, galera, eu acho que alguns de vocês já podem ter imaginado que essa colocação desses dois diodos em série na linha dos 5 volts aqui acabou não dando muito certo, né? Porque a queda de tensão aqui acabou sendo maior, porque a placa exigia uma corrente um pouco alta, então eles acabavam aquecendo bastante e não atingia a tensão necessária da placa. O que eu precisei fazer então? Eu precisei fazer uma alteração na placa da fonte, de forma que ela pudesse gerar a tensão necessária para a placa sem fazer nenhum tipo de colocação aqui de diodo na linha dos 5 volts. Eu coloquei aqui esses resistores, eu mexi aqui na parte da referência próxima ali do fotoacoplador TL431, de forma que ela pudesse então reduzir a tensão de standby de 5 para 3.5. E eu consegui, e agora deu certo. Testei aqui com a placa aqui na bancada e deu certo. Agora eu vou colocar lá na TV novamente e nós vamos ver qual que vai ser o resultado, né? Se a placa vai ligar, se vai ligar pelo menos o inverter da lâmpada, né? Pra gente poder então fazer a colocação do cabo LVDS e ver se vai funcionar. Bom, galera, tá aqui então a conexão do cabo da fonte. Ó, esse aqui é o cabo original. A parte do cabo que é original da 5400, e aqui nós temos apenas o conector original desse modelo de TV aqui, da LH35FD, né? E vocês estão vendo aqui, ó, que os cabos estão colocados aqui, apenas os cabos que utilizam, entendeu? Os seus devidos encaixes aí, tudo certinho. Placa da fonte está conectada inverter. Agora, que teste que nós vamos fazer aqui? Nós vamos conectar essa TV à rede elétrica, nós vamos energizar ela e ver se ela vai funcionar, ver se a placa principal vai pelo menos conseguir ligar a inverter, porque essa placa principal aqui é de uma TV de LED, entendeu? Então ela dá o power on no driver de LED, então ela vai ter que fazer isso com uma placa inverter, que utiliza lâmpadas, não utiliza LEDs, entendeu? E obviamente para esse tipo de adaptação aqui a gente tem que utilizar originalmente do modelo dessa TV aqui, da 5400, o sensor de controle remoto e também o teclado que dá as funções dela, porque esse teclado aqui original da TV, da LH35, não serve nesse modelo, é completamente diferente. Vou ter que remover depois essa plaquinha aqui e colocar essa daqui no lugar.
Vou ter que fazer uma extensão para esse cabinho e adaptar essa plaquinha aqui no lugar dessa. Para a gente ter aqui o botão, o LED stand-by, tudo certinho, né? E obviamente também esse teclado aqui vai ter que ficar no lugar desse daqui. Entendeu? Eu vou ter que fazer isso aqui, vou ter que arrumar uma forma de adaptar aquele teclado aqui desse lado. Então vamos lá, vou pegar aqui o cabo de força para a gente conectar aqui na TV. Eu já peguei. Essa TV aqui ela tem uma chave geral, está desligada. Aí ó, conectei aqui na TV. Está desligado o cabo LVDS da placa de com, não está conectado, entendeu? Esse teste aqui é apenas para a gente saber se vai funcionar, entendeu? Se a placa vai ligar, isso que importa. Então tá aqui a plaquinha do controle remoto, para a gente ter mais ou menos uma noção aqui se ela vai ligar ou não, né? Então eu vou ligar aqui a placa da fonte, liguei a fonte. Ó, o LED da placa principal acendeu. Então quer dizer, a placa principal está sendo alimentada pela fonte, entendeu? Funcionou certinho. Agora eu vou dar o power on aqui na placa e ver se pelo menos a luz de fundo ela vai ter condições de controlar. Beleza? Vamos ver então. Ó. Dei aqui o power para ligar. Aí ó, que beleza, ó. Vocês estão vendo aí? Ó. Olha só. Ela conseguiu acender o backlight, ó. Bom, até agora a gente está tendo sucesso. Entendeu? Agora eu vou ver se eu consigo. Eu vou conectar o cabo LVDS nessa placa, um cabo que eu encontrei. Não é dessa placa e nem original dessa TV. É de um outro modelo aí de TV, mas é de TV LG, entendeu? Que utiliza um conector de 30 pinos para display de alta resolução. Eu vou desligar a TV aqui então. Desliguei. Puxar aqui o conectorzinho. Nossa, levei aqui pro outro lado. Pronto. Vamos fazer o seguinte agora, eu vou conectar aqui esse cabo LVDS aqui na placa principal. Pronto. Cabo conectado. E agora nós vamos fazer de novo aquele teste. Eu vou levantar ela. Vamos ver aqui. Eu vou ligar aqui o cabo de o botãozinho aqui. Vamos ver se vai. Olha lá. Olha só. Eita nós, hein? Aí, ó, já funcionou, tá vendo? Ela tá com essa imagem esbranquiçada porque é necessário fazer uma alteração na placa TCON desse display para que ele consiga processar a imagem de uma forma ideal, porque o display utilizado nessa placa é diferente desse display que está nessa televisão, entendeu? Os sinais eles são processados de uma forma diferente. Uma forma de fazer essa alteração é modificar a placa TCON, como eu vou mostrar para vocês a partir de agora. Bom galera, eu já removi então a placa TCON da TV e eu quero mostrar para vocês a partir de agora o que é que eu vou ter que fazer, que tipo de alteração que eu vou ter que fazer para fazer com que a imagem não fique esbranquiçada como vocês viram aí no vídeo, né? Eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que remover aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Tá vendo aqui, ó, R60, R60 e R59. São esses dois aqui, ó, R60 e R59. Deixa eu pegar alguma coisa que seja mais pontuda, vai ficar mais fácil de eu mostrar para vocês, já que com o microscópio fica mais complicado de mostrar, né? Então esses aqui, ó, são R60 e R59. Estão seguindo aqui essa serigrafia que estão aqui, ó, entendeu? Eu vou ter que remover esse resistor R60 nessa posição e colocar no lugar de R61. Então vou ter que remover a solda, remover esse resistor daqui e colocar ele aqui, ó. Entendeu? É isso que eu vou ter que fazer para a gente poder então ter então a imagem normal lá na televisão. Vamos ver como é que faz?
Sei muito bem que nesse momento tem alguém falando aí, meu Deus, mas que porcaria de solda, hein, Valdemar? Eu concordo que ficou uma beleza mesmo, viu? Mas cá entre nós, hein, gente? Olha o tamanho desse negócio aqui. É duro de soldar, viu? Mas o que importa aqui não é ficar bonito, o que importa é ele funcionar. Agora nós vamos colocar na televisão lá de volta e vamos ver se vai funcionar, se realmente vai dar para fazer aquela adaptação que eu quero fazer. Pessoal, então já está tudo conectado aqui, cabo da fonte, cabo da alimentação, cabo LVDS, cabo da placa inverter aqui, vou colocar aqui, pronto, tá organizadinho, chave geral, esse daqui é o cabinho do aterramento, depois eu coloco aqui. Eu já aproveitei, já removi aqui o teclado antigo e a placa antiga. A placa do sensor do controle remoto antigo, depois eu vou adaptar essa placa aqui, essa plaquinha vai ficar aqui, ó, aqui no lugar da outra, entendeu? E agora vamos fazer o seguinte, eu vou ligar, primeiro vou colocar essa TV de pé, vamos ver, pronto, agora eu vou ligar a chave geral para ver se ela vai realmente funcionar. Aí pessoal, ó, olha que imagem perfeita, olha isso. Apertar o menu aqui do teclado da placa. Vamos ver aqui. Vou botar aqui. Aí, ó. Olha que belezinha. Show de bola. Uma TV que praticamente seria descartada, desmontada, pode voltar a ser utilizada novamente se você utilizar um pouquinho aí a sua criatividade. Entendeu? Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou... Como vocês viram que funcionou a TV, agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar e vou acabar de fazer as modificações que eu preciso aqui. Vocês vão acompanhar no vídeo, claro, mas nós já vimos que a placa praticamente funcionou. Essa é a placa da 55LN5400, funcionou perfeitamente no lugar da placa antiga. Deixa eu achar a placa aqui, eu vou mostrar para vocês, peraí. Aqui, ó. Essa... é uma placa antiga da televisão. Essa placa, ela dá muito problema de BGA, entendeu? E é uma placa que você não consegue encontrar mais nova ou em bom estado para substituir e dar garantia. Bom, quem trabalha com esse tipo de aparelho já há algum tempo e tem uma certa experiência, já conhece esse modelo, sabe que esse modelo aqui, ele é um pouco crítico mesmo, né? Por ser um modelo mais antigo e tal. Mas enfim... é, com a troca, né, com a substituição da placa, a gente conseguiu então fazer a TV praticamente voltar à vida, certo? Bom, agora uma pergunta que não quer calar, todos devem estar se perguntando. Tá, então você trocou a placa, beleza, a televisão funcionou. Mas como é que você vai fazer agora a colocação dessa tampa, sendo que a placa que você colocou tem os encaixes aqui atrás, as conexões completamente, com a furação completamente diferente da furação original. E aí que vai entrar mais um pouquinho o trabalho de artesão, entendeu? Como eu já comentei com vocês e volto a repetir, esse é um aparelho que vai ser utilizado aqui em casa, então eu vou tomar a liberdade de tirar essa parte traseira da carcaça da outra TV, vou tirar fora e vou colocar no lugar desse, eu vou ter que fazer um recorte aqui. Bom, vocês vão acompanhando no vídeo aí para entender o que é que eu vou fazer, beleza? Bom pessoal, para dar continuidade aqui então, a nossa adaptação, aquela placa que eu coloquei na TV, que está lá dentro, que está aqui embaixo, né? A traseira dela tem essa configuração aqui, ó, né? Os encaixes aqui da placa, áudio e vídeo, entrada de antena, HDMI e tudo mais. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que cortar esse gabarito aqui dessa traseira,
desse gabinete, entendeu? Cortar de uma forma que eu consiga aproveitar todo o gabarito para dar o acabamento traseiro, né? Para tampar a placa. E eu vou ter que também recortar aqui, ó. Essa aqui é a TV antiga, essa aqui é o modelo, ó. 32LH35FD. Essa tampa aqui é a tampa da TV que nós adaptamos à placa. Então vou ter que recortar um pedaço também desse acabamento traseiro aqui e colocar essa parte aqui atrás. Então eu vou cortar aqui e vamos ver se vai dar certo. Bom, galera, fiz aqui então o corte da tampa da TV. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Entendeu? Ficou cortado. E fiz o corte também na outra tampa para tirar o gabarito, que é dessa placa aqui. Então a gente pode colocar esse gabarito aqui em cima. Aqui vai um parafuso para deixar ele fixo, entendeu? Agora a gente vem com a tampa. Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu ver se eu consigo mostrar com uma mão só como é que vai ficar aqui. Ó, a outra tampa vem por cima e se encaixa perfeitamente. É claro que aqui, ó, eu acabei cortando um pouco a mais aqui na parte de cima da tampa e ficou esse vão, entendeu? Ficou um pequeno vãozinho aqui, ó. Então o que que eu faço agora? Eu pego esse acabamento aqui, ó. Isso aqui geralmente vai por trás da placa, assim, em TVs de LED, né? Eu geralmente eu gosto de aproveitar isso daqui por causa disso, ó. Coloco isso aqui, aí, ó. E uso ele como acabamento. Olha aí. Entendeu? A mesma coisa vai acontecer aqui, ó. Eu removi o teclado original dessa TV, entendeu? Que trabalha com essa placa aqui, que agora não vai trabalhar mais, né? Porque essa placa aqui vai ser descartada. E eu coloquei aqui dentro o teclado, o novo teclado da nova placa, que é esse modelo aqui. Geralmente esse modelo de TV, ele vai atrás do gabinete da televisão assim. O que que eu vou fazer? Vou fazer uma marcação e vou tentar fazer um corte bem certinho para poder colocar esses botãozinhos aqui na lateral, de forma que eles fiquem salientes para fora. E eles vão ficar aqui, ó, nessa posição, como vocês estão vendo aí. Agora, fecha aqui a tampa da TV, ó, eles vão ficar aparecendo aqui, entendeu? Só que nós vamos ficar com esse vão aberto, entendeu? E agora, o que que eu faço aqui? Mais uma vez, eu utilizo um pedacinho daquele que eu utilizei aqui, ó, para colocar por dentro, que é praticamente a mesma textura da tampa. Eu coloco por dentro para tampar esse vão que vai ficar aberto, entendeu? Então eu vou fazer isso daí, eu vou fazer a fixação aqui do teclado na lateral, vou colocar também aqui o acabamento, né? E por incrível que pareça, essa tampinha lateral, que já é dessa TV, bateu a furação com USB e o HDMI. Olha aqui, ó. É claro que essa placa, ela não tem os conectores laterais de áudio e vídeo, mas a furação lateral do HDMI e do USB deu certinho. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas deu certo. Então, quer dizer, vai ser uma adaptação que está sendo feita nessa televisão que vai dar muito certo. Então vamos lá, vou concluir aqui as partes de acabamento. Talvez eu mostre no vídeo, talvez não, não sei. E vocês vão acompanhando, vão ver como é que vai ficar. Isso aqui vai servir de base para vocês fazerem adaptações em TVs que vocês pegarem para manutenção. Podem usar esse exemplo mesmo, como esse daqui, ó, 32LH35. Pode usar esse exemplo para fazer essa adaptação nessa TV, entendeu? Que vai funcionar muito bem, beleza? Bom, antes de começar então a adaptação lá dos dispositivos, que nem o teclado e outras coisas mais, eu vou ter que fazer uma extensão aqui para esses conectores aqui, né? Eu tenho que fazer uma extensão aqui para o sensor de controle remoto, que vai ficar lá junto, próximo do teclado, e um extensor também para o teclado, porque o fio não alcança lá onde eles vão ficar. Então, eu vou utilizar aqui um pedacinho de fio que eu utilizei de uma outra TV para poder fazer essa extensão, aumentar aqui o comprimento dos fios, beleza?
compartilhar com vocês aqui rapidinho uma forma que eu uso para isolar esses fios, quando no caso eu estou isolando, fazendo uma extensão como essa, né? Fazendo uma extensão aqui de um cabo que é praticamente junto, assim, ó. Um cabo flat, unido, né? Como é que eu faço para isolar? Você tem duas opções. Ou você utiliza aqui espaguete termorretrátil, entendeu? Em cada fio, depois você aquece ele para ele poder retrair em todas as duas pontas aqui. Ou você faz o seguinte, eu pego no caso aqui fita isolante, vou pegar um pedacinho aqui, cortar com a boca mesmo, entendeu? Olha como é que eu faço. Isso aqui é uma dica, tá? Eu pego, isolo o primeiro fio da linha, faço uma camada, dou uma volta inteira de fita isolante nele. Agora eu pego o próximo fio aqui, coloco aqui em cima, dou uma volta em cima dele. Depois eu pego o próximo fio, coloco aqui também, dou também mais uma volta e agora eu completo outra volta para completar o ciclo, entendeu? É assim que eu tenho o costume de isolar esses fios aqui, ó. Ele vai ficar parecendo como se fosse algo para organizar o chicote de fios. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Vou pegar aqui um pedacinho de isolante, entendeu? Vamos ver aqui, ó. Vou passar primeiro nesse último aqui, certo? Ó, vou dar uma voltinha completa de fita isolante, dei a volta. Agora, antes de completar a segunda volta, eu coloco o segundo fio aqui também junto. Ó, observe que o primeiro fio já está isolado. Aí eu coloco o segundo fio, dou mais uma voltinha, entendeu? Antes de completar a última, coloco o terceiro fio, assim, ó. Aí passo novamente a fita isolante. Olha o aspecto, como é que fica. Entendeu? Fica um aspecto muito mais legal, fica bonito, fica organizado. Agora nos basta colocar lá na placa. Eu já fiz aqui a extensão, aumentei aqui o comprimento dos fios. Vamos ver como é que vai ficar. Bom, galera, voltei com o vídeo. Como vocês estão vendo aqui, ó, eu já abri um buraco aqui na lateral da tampa. Até maior do que eu necessitava, para ser bem sincero falar. Aqui, ó, com um pouquinho de espaço. Era para ter ficado mais justinho, mas é duro às vezes pegar e fazer as coisas assim no zóio, não? Mas enfim, eu fiz aqui, ó, os botões aqui, encaixou aqui o teclado na lateral certinho, entendeu? Aqui atrás, nessa abertura, deixa vocês conseguem ver, aqui atrás ia o teclado original da TV. Então essa tampa aqui, ela vai ser, isso aqui vai ser fechado. Né? Vou colocar uma proteçãozinha aqui por dentro para tampar essa parte. Eu fiz então essa nova abertura aqui para poder encaixar esse tecladinho que vai controlar a nova placa principal. Beleza? Bom, galera, tá aí, ó. Esse aqui é o aspecto final. Eu acho que eu vou ter que colocar alguma coisa aqui para dar uma melhorada nesse acabamento aqui, ó. Pular um pedacinho desse negocinho aqui para tampar aqui esse buraco excessivo que ficou aberto, entendeu? Mas vamos combinar, hein, gente. É uma gambiarra? É. Mas eu garanto pra você, vamos ser sinceros, vai. Eu acho que é a gambiarra mais bonita que vocês já viram numa televisão, hein? Porque olha, eu vou te falar. Aqui eu tenho que colar, acertar aqui certinho, entendeu? Pra dar um acabamento. Mas praticamente a TV tá pronta. A única coisa que falta fazer agora, mostrar aqui pra vocês. Vou abrir a TV. A única coisa que falta agora aqui é adaptar também o conector do alto-falante, que ele é diferente, ele encaixa aqui. Eu vou ter que pegar da outra placa também e conectar aqui, entendeu? Então, no mais, como vocês puderam ver, fiz aqui a amarração dos fios, ó, com enforca-gato, entendeu? A plaquinha foi colada aqui, ficou perfeita aqui, dá pra ver o brilho do LED aqui embaixo e atua o controle remoto. Aqui, ó, isso aqui vai ficar aqui dessa forma. Cadê? Aqui, ó, desse jeitinho. Ele encaixou como se fosse da TV mesmo aí. O cabo LVDS também aqui. Vocês estão vendo que eu amarrei aqui com enforca-gato para ficar bem preso. Aqui, ó, entendeu? Ficou bem feitinho. Eu, na minha opinião, não é porque eu fiz não, mas ficou muito legal. Esse aqui é o conector original da placa. E vocês viram que eu fiz a adaptação, ó, pode ver que falta até, inclusive, alguns pinos de alimentação, que são pinos que não são utilizados pela placa principal,
mas todos os pinos correspondentes às funções da placa principal em conexão com a fonte, todos eles estão batendo certinho, entendeu? É, tensão de standby, tensão de power on, tensão para ligar o backlight, controle de brilho, tá tudo certinho, tá tudo de acordo, entendeu? Então quer dizer, a TV ficou show de bola. Agora eu vou tirar esse gabarito aqui que eu tinha colocado, tá um parafusinho aqui só, colocar, refazer o conector do alto-falante, colocar no lugar, fechar a TV e vamos ver como é que vai ficar o aspecto final dela. Fala aí, meus queridos! Agora nós vamos fazer um teste com a televisão, será que ela vai funcionar? Então só para fazer uma recapitulação breve, essa é a placa original da TV que nós substituímos. Esse processador aqui, ele dá muito problema de mau contato, entendeu? Muitas pessoas dão um calor no processador para tentar fazer a TV voltar à vida, mas é o tipo de serviço que dura muito pouco. Não vale a pena, entendeu? E fazer reballing também é uma coisa muito arriscada. Na maioria das vezes a placa não volta mais a funcionar e não vale a pena. É só perder tempo, é dor de cabeça. Quem trabalha com manutenção de televisor conhece essa placa, sabe do que eu estou falando, entendeu? Então, o que eu decidi fazer então? Substituir essa placa para uma placa atual, de uma TV LG mais nova. Essa plaquinha aqui, ó. Essa é uma placa semelhante à placa que está na TV, que foi adaptada na televisão. E vocês talvez se perguntem, mas como é que você sabia que essa placa ia dar certo? Um dos fatores que me fez, ou melhor, que me encorajou a fazer essa adaptação, primeiramente foi a questão do display. Notem que ela usa praticamente... Deixa eu ver se dá para vocês verem aqui. Ó, é o mesmo conector, entendeu? É o conector de alta resolução. Esse daqui é diferente, na verdade, né? Mas eu digo assim, que é igual no que diz respeito à quantidade de pinos. Esse é um conector de 30 pinos, semelhante a esse daqui. Deixa eu ver se é 30 pinos mesmo, eu estou mentindo. Mas eu acho que deve ser isso mesmo. Não minto. Esse daqui é de 51 pinos. É um conector de 51 pinos. Eu acho que em algum momento no vídeo eu falei 30 pinos, mas não é. É de 51 pinos, entendeu? É um conector utilizado para displays que utilizam alta resolução, né? Displays de alta resolução. Eu vi que essa placa utiliza display de alta resolução, então isso me encorajou a utilizar esse tipo de placa. Uma outra coisa que vocês acompanharam no vídeo aí foi a questão do soquete aqui da alimentação. Isso aqui deu um pouquinho de trabalho, porque eu tive que compatibilizar esse soquete com esse daqui, utilizando as alimentações necessárias, que é a tensão de stand-by, que inclusive essa tensão de stand-by eu tive que diminuir lá na placa, vocês acompanharam também lá no vídeo, tive que fazer uma alteração lá no circuito de referência, porque a fonte de stand-by dessa placa é de 5 volts e essa aqui é 3.5, então eu tive que mexer na fonte, diminuir a tensão de alimentação para que ela pudesse ser alimentada então. E então, colocar os outros pinos, né? Pino de power on, o pino de alimentação da placa inverter, né, para ligar a placa inverter, controle de brilho, enfim, para poder funcionar a placa. Depois o resto acabou sendo muito mais fácil. Vamos fazer um teste agora com o televisor. Ele está ligado aqui na minha frente. Vou pegar aqui o controle remoto, vou me afastar. Vocês estão vendo que aqui, ó, não sei se está aparecendo no vídeo, aparece a luzinha vermelha de stand-by da plaquinha LN5400 que está lá dentro, entendeu? Aqui é o LEDzinho de stand-by. Então eu vou apertar aqui o power da TV, o LEDzinho vai dar umas piscadinhas, olha lá, a TV já ligou. E vamos ver se a programação que vai aparecer não vai me fazer gravar de novo e perder a monetização. Ó, já apareceu isso daqui, vamos dar uma corrida aqui de canais, rapidinho, entendeu? A imagem ficou perfeito, ficou muito boa, entendeu? Funciona todas as funções. Globo, vou tirar daqui rápido que essa Globo aí, pelo amor de Deus. Vamos ver, aí ó, tá vendo só? Agora eu vou fazer o seguinte, vou apertar aqui o menu, eu vou vir aqui em imagem, ó, aqui tá no médio, ó, vocês podem ver que o brilho da TV, olha só, ela varia de acordo com a opção que eu coloco aqui. Vamos ver aqui, ó, ajuste de backlight, vamos diminuir aqui, olha lá, ó. Tá vendo? O backlight funciona de acordo com o ajuste que eu faço aqui no controle remoto. Então quer dizer, eu vou desligar aqui para não ter problema, tá?
A TV ficou 100%. É uma televisão que eu confesso que eu consigo até vender ela. É lógico que se eu for fazer isso, eu vou explicar para o cliente o que é que foi feito, dependendo, passar até mesmo o link do vídeo, né? E por que não colocar atrás dela uma etiqueta indicando o que é que foi feito nesse televisor? Aqui nós temos os controles, né? Os botões laterais, que funciona também tudo direitinho, certo? Deixa eu mostrar aqui também a questão dos conectores. Olha lá, ó. Entendeu? Olhando assim, não parece que foi feita nenhum tipo de adaptação. Deixa eu ver se está com o foco certo aqui. É, o foco está certinho, entendeu? Aí, ó. Ficou aqui com todas as funções indicadas aqui na serigrafia. Ou seja, foi uma modificação, uma adaptação que ficou muito bem nesse modelo de TV. E por que não dizer que esse tipo de adaptação pode servir em outros modelos, entendeu? Isso vai da sua criatividade, se você tiver já um bom conhecimento nessa área, isso vai ficar muito mais fácil para você, entendeu? E como eu disse, a questão da placa e a questão também do display, você vai ter que dar uma pesquisada na internet, muitas vezes tem algumas informações que a gente não tem, tem que procurar na internet, a gente acaba encontrando, entendeu? E é isso daí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. No mais, para ajudar o canal, não esquece de deixar o seu like, entendeu? E ative as notificações aí do sininho para quando um vídeo novo acabar sendo postado, você ser avisado, correr aqui para vir assistir, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo, valeu!